Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Olá, Tanquinho. Olá, Tanquinha. Bem-vindos a mais um episódio de podcast. E hoje a gente conta com a presença do Dr. José Neto. Fala, Neto. Opa, tudo bem? Beleza, gente? Guilherme, Rony, prazer estar aí com vocês. Prazer é nosso. Bom, para quem não conhece o Dr. José Neto, ele é um mineiro que é médico especialista em nefrologia e a gente conheceu o seu trabalho principalmente por causa das mídias sociais e mais recentemente a gente assistiu uma palestra dele no evento Tribo Forte ao vivo, uma palestra que a gente gostou muito e foi de lá que surgiu a oportunidade de convidá-lo aqui para o nosso podcast. Então, doutor, pode contar um pouquinho para a gente sobre a sua trajetória, como você começou com a dieta paleo, como que foi essa mudança? Vamos lá, na realidade eu sou, igual vocês disseram, um mineiro, eu fiz minha formação médica aqui na UFMG, né, na Universidade Federal, acabei depois fazendo minhas duas residências, tanto clínica médica quanto nefrologia no Hospital Felício Roxo. Hospital Felício Roxo, que, para contextualizar, é o maior hospital público-privado aqui da cidade, e lá mesmo eu acabei sendo agregado ao corpo clínico e eu recebi um convite, logo depois que eu terminei minha residência, para virar coordenador do serviço. Virei coordenador do serviço de nefro, mas hora nenhuma eu deixei de fazer clínica médica. Uhum. Sempre foi uma grande paixão, eu sempre enxerguei a nefrologia como uma complementação do meu trabalho e eu acho que não tem como você olhar, independente da sua especialidade, só para a especialidade em si, ou seja, não dá para ficar olhando só para um par de rins, uhum, que estão em uma pessoa. Então, dentro desse paradigma, eu sempre pensei em alimentação. Acho que alimentação é uma base para todos nós. Só que até 3 anos e meio atrás, para mim e para os meus pacientes, eu gritava aquilo que sempre foi o senso comum, né? Coma de 3 em 3 horas, coma pouca gordura, coma integrais. E, efetivamente, isso não estava dando certo e foi quando eu tive que mudar. Certo. Bom, e como é que ocorreu essa mudança? Eu estava num evento em São Paulo, nesse momento, para vocês terem ideia, eu já estava pré-diabético. Na realidade, eu fazia uso de metformina, uma medicação que serve para controlar a glicose, já em dose máxima. Eu acho que se eu não tivesse com a medicação, eu estaria já com critério de diabetes. E eu fui para São Paulo com um evento de nefro, e estava com um amigo lá, fui tomar café da manhã, pãozinho integral, suquinho de laranja, frutinha, achando que estava abafando. E aí chega o cara do meu lado, manteiga pra caramba, bacon, presunto de Parma, queijo gordo. Eu falei, cara, você vai morrer, velho, que isso? Pô, perdi 26 quilos, estava hipertenso, controlei minha pressão, tô me sentindo super bem. Falei, cara, como assim? E foi aí que ele me apresentou a low carb, alguma coisa da paleo. Eu falei, tá, mas onde que eu leio isso? E ele me direcionou para o blog do Souto. E lá no blog do Souto eu comecei minha pesquisa. E hoje estamos aí, né? Atingindo milhões e milhões de pessoas, seja em palestras presenciais, seja por meio da internet. E agora aí nesse bate-papo com vocês. Pô, bem bacana, doutor. Acho que esse negócio de você começar a descobrir, ficar com a pulga atrás da orelha, de querer saber onde eu aprendo mais, depois é o blog do Souto, é uma trajetória que aconteceu com muitos de nós e muitos dos convidados aqui do podcast também. E outra coisa que a gente achou bem bacana é essa sua abordagem, digamos, mais da pessoa, né? Não é apenas um par de rins. E, na nossa opinião, como pacientes, isso faz toda a diferença. A gente realmente percebe isso quando a gente é atendido por um médico que tem esse tipo de posicionamento. E é engraçado porque, assim, quando eu me deparei com o blog do Souto, e eu tenho uma pegada, vocês viram lá na palestra da Tribo Forte, muito forte, uma relação muito forte com medicina baseada em evidência. Uhum. Na verdade, eu acho que até um termo maior, né, saúde baseada em evidência. E quando eu tive contato com o blog do Souto, poxa, era um blog de um urologista, ou seja, para quem não está muito habituado, o nefrologista, que é a minha subespecialidade, é aquele clínico que se especializa na parte renal. Uhum. Eu mexo ali com paciente hipertenso, dialítico, que vai com transplante, infecção urinária e tudo mais, e cálculo renal. O Souto é um urologista, ele é um cirurgião. Definitivamente, a gente não espera que um cirurgião vá te ensinar nada a respeito de dieta, né?
Só que a coisa fazia muito sentido, mas eu brinco com o Souto, que hoje virou um grande amigo. Seguinte, falei, bicho, eu li seu blog, fazia sentido, tinha referência, mas eu não podia acreditar tão passivamente assim, mudar tudo que eu acreditava, só porque um urologista estava falando. Eu fui para a literatura e fiz uma revisão extensa do assunto, e, pô, 95% do que eu encontrei estava lá no blog. Então, definitivamente é uma grande ferramenta para quem está começando. E você mencionou, com certeza é uma grande ferramenta e é um grande recurso tanto para quem está começando quanto para quem até às vezes tem alguma dúvida mais específica, mais, digamos, científica, respeito às vezes de mecanismo ou no mínimo de um pouco de lógica, né? Uma aula de hierarquia das evidências. E falando em evidências, você tocou no tópico de medicina baseada em evidências ou saúde baseada em evidências. Fala um pouco para a gente sobre isso, que a gente sabe que é uma grande paixão sua. É, na verdade, assim, quando eu comento a respeito do tema, muita gente me pergunta: poxa, mas toda medicina deveria ser baseada em evidência, não? E a resposta é sim, só que infelizmente isso não acontece. Existe, isso não é exclusivo da medicina, uma tara quase freudiana pelos mecanismos. E a gente sempre tenta explicar primeiro o porquê do que a coisa está acontecendo e deixa de encarar a realidade. Então, ao invés de eu olhar e saber, ah, não, o sujeito emagreceu, fato, ele está se sentindo bem, fato, ele controlou o diabetes, fato, vai atrás do mecanismo depois. Na realidade, o que acontece normalmente é que as pessoas têm uma tara tão grande por esse mecanismo e acreditam naquilo como se fosse algo religioso quase, que em última análise eles começam a negar a realidade, né? O Souto tem uma frase bem legal que diz que a realidade tem primazia sobre os mecanismos. O que a medicina baseada em evidência busca, o que a saúde baseada em evidência busca, é fazer um elo de ligação entre ciência, aquele cara que está lá, desde o cara que está na bancada a fazendo pesquisas clínicas, com o sujeito, que como eu sou um usuário da saúde baseada em evidência, está atendendo o paciente. Então, são duas coisas que não deveriam ter sido separadas nunca, mas infelizmente parece que havia um cisalhamento em algum momento da história onde ciência e prática foram separados, que a medicina baseada em evidência busca é unir isso aí para, em última análise, a gente ter o melhor para aquele que realmente importa, né? No caso, é igual vocês falaram, nós, pacientes. Na minha opinião, é muito óbvio essa questão do mecanismo, essa tara, né, intelectual do mecanismo, comparado com uma visão que seria, digamos, mais crua, assim, até uma fenomenologia separada do mecanismo, assim, que às vezes as pessoas buscam. Tipo, as teorias mudaram, às vezes elas vão se atualizando, só que as coisas acontecem. Tipo, ah, eu vou levantar peso e vou ganhar músculos. Antigamente a gente, ah, são lesões no músculo e depois ele recompõe e fica maior. Daí depois, agora a gente já fala, ah, aumenta a sensibilidade à insulina e aí ele consegue ganhar peso. A teoria mudou, mas continua sendo a mesma realidade. Eu preciso levantar peso para ganhar massa. Fato, é isso aí, é exatamente. A pessoa fica naquela assim, não, eu levantei peso e cresci. Tá, mas se eu cresci porque aconteceu um fenômeno X, Y ou Z, tá, isso pode até te ajudar em última análise, se você conseguir descobrir o fenômeno, a otimizar o resultado, mas jamais negar a realidade, que é o que acontece. Eu gosto muito, o avô, a medicina baseada em evidência, ela nasceu no Canadá, na Universidade de McMaster, com um sujeito chamado, na verdade quem cunhou o termo foi o Gordon Guyatt, mas e fugiu o nome aqui agora, que é considerado o avô da medicina baseada em evidência, que foi o preceptor do Guyatt, David Sackett, lembra aí. O Sackett, ele tem um artigo que ele coloca o que seria a medicina baseada em evidência, porque quando eu comecei a mexer com isso tem mais de 10 anos, muita gente acha assim, ah, não, você aprendeu isso na faculdade. Não, aprendi isso na raça. Aprendi isso sozinho, por incrível que pareça, o mesmo cara que me apresentou a low carb, doutor Fernando Lucas, um nefrologista aqui de Minas, foi ele que também me apresentou a medicina baseada em evidência. Eu vi que aquilo ali tinha algum sentido e comecei a estudar. O David Sackett, ele coloca que medicina baseada em evidência é a interseção de três coisas: ciência de alta qualidade, e isso não significa ler em quantidade, é ler com qualidade. É saber separar o joio do trigo.
É saber efetivamente o que é uma boa pesquisa de uma pesquisa que não serve literalmente para nada. Eu chego a te dizer que mais de 90% do que é publicado é lixo científico. Não serve para quase nada. A outra esfera é a experiência do médico. Que muitas vezes quem... Do médico ou do profissional de saúde, né? Muitas vezes quem quer criticar a saúde baseada em evidência sem conhecimento fala, ah, não, isso é só estatística, isso não valoriza o paciente, não valoriza... Tira a credibilidade, tira a experiência do médico de maneira nenhuma. É um dos pilares. O Neto de 10 anos atrás era muito pior do que o Neto hoje, não tenho a menor dúvida disso. E o outro que a gente esquece são os valores e preferências do paciente. Então, o que eu tenho que falar? O Guilherme, o Rony, eu tenho essa possibilidade para te apresentar. Ó, você quer emagrecer? Tem a dieta tradicional, que é assim, assim, assado, você vai passar fome. E se você tiver essa disciplina, você pode conseguir emagrecer, mas os resultados normalmente não se mantêm. Você tem a dieta low carb, que tem essa e essa restrição, mas a tendência é que você não passe fome e consiga mantê-la por um tempo maior. Em último caso, a gente tem a cirurgia bariátrica, que tem os prós e os contras, e isso é aquilo. É deixar claro para a pessoa tudo o que existe, junto com ela, tentar, na individualidade, chegar àquilo que é melhor, não para mim, para o Neto, mas para você, paciente. Ah, muito bom, acho que esses três pilares fez total sentido. Deve ser uma coisa realmente revolucionária quando você se familiariza com esses princípios depois de ter feito a faculdade e na prática, né, no dia a dia clínico. A gente vê conceitos muito básicos, por exemplo, uma coisa que vocês estão careca de saber, eu tenho certeza. Quem é fã do Souto sabe já há muito tempo o que é um ensaio clínico randomizado, o que é um estudo observacional. Né? Isso é uma coisa básica que vocês, hoje, eu tenho certeza, olham e falam assim, pô, mas isso é muito básico. Mas que eu chego a te dizer, eu estou especulando, mas com certeza mais da metade dos profissionais de saúde formados não sabem essa diferença. Pelo menos não sabem do ponto de vista prático. Pode a gente já ter escutado falar, mas não consegue diferenciar. As pessoas não sabem a diferença entre risco relativo e risco absoluto. Que isso faz toda a diferença. Que o propagandista do laboratório, quando chega para o médico falando que o remédio XYZ reduz o risco de infarto em 80%, que aquilo ali é risco relativo. Se aquilo ali fosse uma coisa muito pequena, reduzir 80% de 0,5% é nada. Então, o que importa é risco absoluto. E, volto a dizer, não estou falando da população leiga, não estou falando de profissionais. As pessoas não sabem isso. Isso são conceitos básicos do básico do básico. Tanto que já está em andamento, eu estou desenvolvendo um curso de saúde baseado em evidência online, justamente para conseguir disseminar essas informações. Eu, nessas palestras que eu tenho feito aí Brasil afora, eu tenho visto que as pessoas, para que são apresentadas aos conceitos, falam, gente, isso é importante, isso faz sentido, isso vai me tornar um melhor profissional. E vários chegam e falam assim, Neto, onde que eu encontro isso? E aí eu falei, poxa, eu não tenho um livro, eu não tenho um local específico, é uma coisa que eu vim, pega um pouquinho ali, pega um pouquinho aqui. E era o que eu vi, eu falei assim, bicho, eu tenho uma informação, um conhecimento já, que eu vou conseguir ajudar outras pessoas e, em última análise, ajudar o paciente delas, sabe? Então, eu tenho a sensação que eu tenho é que eu tenho um poder de ajudar que transcende aquilo que eu consigo fazer individualmente, que é tratar muito bem meu paciente, mas que eu tenho meu limite, né? Eu vou ver 4, 5, 6 pacientes por dia, não mais do que isso. Não. Neto, um outro conceito bem legal que a gente gostou de ter visto na sua palestra aquele dia foi a respeito de desfecho clínico e desfecho substituto. Poderia falar um pouco disso para o pessoal que está ouvindo a gente? Talvez, junto com esses dois que eu falei, que é a diferença de ensaio clínico e estudo observacional e conhecer bem o que é risco relativo e risco absoluto, talvez seja o terceiro grande pilar que eu considero fundamentais de conhecimento básico. O que é o desfecho clínico? Vou usar exatamente como eu falei na palestra e como eu explico os meus residentes. É aquilo que importa para o paciente. O que é desfecho substituto? É uma variável, normalmente fisiopatológica, que tenta inferir um desfecho clínico. Vamos exemplificar. Infartar é um desfecho clínico. Ter um derrame é um desfecho clínico. O colesterol está alterado é um desfecho substituto. Então, por mais que eu consiga
predizer alguma coisa através de colesterol, através de glicose, através de creatinina, isso nunca vai ser a mesma coisa que desfecho clínico. Não interessa para o paciente se a glicose dele está alta ou baixa, interessa se ele está tendo, indo para a diálise ou não, se ele está tendo que operar do coração ou não, se ele teve que fazer uma amputação ou não. E a tendência é cada vez mais uma idolatria do desfecho substituto. E isso tem explicação. Desfecho substituto, você consegue os resultados muito mais rápido. Então você roda a roda bem mais rápido do que esperar 20 anos para ver quem morreu e quem não morreu. E, infelizmente, quem que paga hoje a maior parte dos estudos são a indústria farmacêutica. Então, no meu modo de ver, o governo ele tem que investir em pesquisa, mas ele tem que saber investir em que tipo de pesquisa. Não adianta ficar assim, eu respeito demais a pesquisa básica, mas a pesquisa básica é só uma geradora de hipótese. Se é para colocar dinheiro, coloque em alguma coisa que vai fazer com que a gente mude ou ratifique alguma coisa que a gente faz atualmente. Perfeito. É uma pergunta que eu tenho a respeito dessa categorização. Você mencionou que o desfecho clínico é o que importa para o paciente. Então, em alguns casos, uma certa medição, ela pode ser clínica ou substituta, dependendo do que você estiver observando. E para dar um exemplo, que eu quero dizer assim, se o paciente fala, doutor, eu quero emagrecer, então a medição da circunferência abdominal, ela pode ter um desfecho clínico. Você está observando, as roupas são mais folgadas, etc., é um desfecho clínico. Mas se a pessoa fala, doutor, eu quero reduzir minha chance de infarto, então a circunferência abdominal poderia ser considerada um tipo de desfecho substituto nesse contexto? Dependendo do que você estiver vendo? Na realidade é o seguinte, cintura abdominal, querendo ou não, ela vai ser um desfecho substituto. Uhum. Porque em última análise, você pode reduzir cintura abdominal, seja através de low carb, uhum. seja através de medicações que vão detonar aquela pessoa. Uhum. Então, em última análise, tem que ser alguma coisa que a gente realmente consiga. É óbvio que vai existir, eu entendi sua pergunta, vai existir talvez em alguns momentos uma certa interseção uhum. entre o desfecho clínico e o desfecho substituto. Mas, assim, sendo bem pragmático, desfecho clínico é efetivamente algo que faz. Vou te dar um exemplo. Hospitalizou. Estar hospitalizado é um desfecho clínico. É alguma coisa do ponto de vista de dor. Há uma escala para dor. Uhum. Tal remédio fez o paciente ter menos dor. Porque a hora que você usa a cintura abdominal, ela é. Eu acho que ela fica numa área meio nebulosa. É difícil a gente considerar um desfecho clínico. Eu até considero o peso mais fácil, talvez, da gente enxergar, porque junto com o peso vem o bem-estar e tal. É engraçado, uhum. por mais que a cintura abdominal seja um melhor marcador que o peso, isso é fato, uhum. a tara das pessoas é com a balança. Então ela olhar para a balança e falar, não, emagreci, tô feliz, e aí acaba virando um desfecho clínico por causa disso. Entendi. Legal, acho que explicou bem, explicou melhor do que a minha pergunta conseguiu perguntar. Que bom. Ainda na questão dos pacientes, uma coisa que a gente sempre gosta de perguntar é a respeito de qual a maior dúvida que você recebe dos pacientes, porque talvez algumas vezes eles cheguem sem saber das informações de low carb e paleo, ou mesmo às vezes alguns que já se informaram via internet, já acompanham o seu trabalho. Qual que você recebe assim e percebe que é a maior dúvida ou dificuldade das pessoas ao iniciar esse novo estilo de vida? Eu acho que são várias. Talvez por uma questão de viés, de especialidade, isso não vai acabar com o meu rim é uma pergunta bem frequente. Uhum. E, por incrível que pareça, criou-se um fantasma tão grande com o colesterol que, na verdade, e o meu colesterol? E aí esse é o gancho que eu já começo a explicar, olha, colesterol é um desfecho substituto. Não interessa se o colesterol está 200, 300, 400 ou 1000, interessa se você vai infartar ou não. Interessa se você vai ter um AVC ou não. Então, acho que talvez sejam as duas perguntas mais frequentes que eu tenho. E talvez uma terceira seja a famosa, não, mas eu vou viver sem o meu pão, pãozinho, cerveja, chocolate e por aí vai.
E na verdade é engraçado, né? Porque hoje eu vou te falar que a gente vai numa balança de 8,80, você sai de uma lipidofobia, às vezes com uma carbofobia, e depois você chega no meio termo. E hoje eu gosto muito da. Vocês entrevistaram a Ananda, eu gosto muito da leitura da Ananda, do tipo assim: olha, não adianta você fazer uma coisa para o verão, você tem que fazer alguma coisa para o resto da vida. Então, eu, há poucos minutos atrás, eu atendi um paciente completamente alucinado com cerveja. Então, cheguei para ele e falei assim: olha, você consegue trocar a cerveja por outra bebida? Um vinho, um destilado? Ah, por algum tempo, sim. Pô, então, você não consegue se imaginar o resto da vida sem cerveja, né? Não, não consigo. Então, beleza. Então, nós não vamos tirar a cerveja da sua vida. Mas a quantidade que você está bebendo está demais. Você tem que dar uma maneirada. Você tem que dar uma maneirada, em vez de você tomar X, você vai ter que tomar X sobre 2. Em vez de você tomar 3 vezes por semana, você vai tomar uma. Uma delas você vai substituir por uma outra bebida, tomar menor quantidade. Então, o bom não pode ser inimigo do ótimo, né? Então, você tem que. E talvez essa seja a grande diferença da individualidade, daquela coisa do consultório, frente a frente. O que que é importante para o Guilherme? O que que é importante para o Rony? O que que é importante para o seu Zé? Cada um tem seus valores e suas preferências. E eu tenho que pegar a ciência e transformar essa ciência em algo positivo para o sujeito que está do outro lado da mesa. E não fazer uma receita de bolo do tipo: corta radicalmente pão, você nunca mais pode comer pão na vida, porque senão você está errado. A hora que você faz desse jeito, para mim, vira dogma, vira religião. E é fadado a dar errado. Perfeito. É uma coisa que a gente vê bastante, porque muitas vezes as pessoas chegam ao site até porque a gente começou incentivando. Quando eu mudei de dieta, eu focava muito no dia livre, né, que eu tinha uma vez por semana. E depois, com o tempo, foi melhorando essa relação, foi precisando menos dele, foi ficando um dia mais light. No começo era bem, não, eu vou comer porque eu posso, até porque anos e anos de proibição, proibição. E as pessoas falam: ah, mas será que não é melhor eu nunca mais tomar cerveja? Falando, mas melhor é, né, pra quê? Tipo, talvez em termos de saúde seja superior agora. E pro resto, assim, sabe? Se você fosse só olhar objetivamente: ah, E talvez será que é, né? é, e será Será que. que é melhor? Porque tem variáveis que são imensuráveis. E o bem-estar, você sentar e falar Exato. assim: tô com meus amigos, vou tomar uma cerveja hoje, azar. Sabe? Isso tem coisas que são. O que mata é regra, não é exceção. Sim, exato. Então, eu gosto muito de usar coisas que são, definitivamente são já vistas como ruins. Cigarro, charuto. Será que se eu fumar um charuto 3 vezes por ano, isso vai me matar? Eu não consigo imaginar que isso vai me fazer tão mal a ponto de chegar para um cara que gosta de fumar um charuto eventualmente. Não, não pode não, porque está errado. É a mesma coisa. Então, hoje eu enxergo isso até com meus filhos. Quando eu comecei a dieta, que eu vi que o negócio fazia, tinha sentido, poxa, eu comecei a ficar neurótico de chegar e falar: não, não pode, eles não podem comer isso, não pode comer aquilo, eu vou criar eles totalmente diferente. Não dá, eles estão num mundo. Eu tenho que dar o exemplo, eu tenho que conseguir mostrar para eles que as escolhas vão ser deles. E aí você deu o exemplo aí da cerveja. Poxa, você não vai me ver tomando uma cervejinha mais ou menos. Eu vou escolher um. Quando eu for tomar, eu vou tomar uma puta de uma cerveja. Aqui em BH tem muita cervejaria artesanal, Sim. então eu vou fazer uma coisa diferenciada. Então, quer comer pão? Come um pão que você gosta, não vai comer um pão integral sem gás, sem, sabe? Então, eu acho que tudo é questão de escolhas na vida, né? Então, e obviamente, eu às vezes vou ter uma restrição maior do que o meu vizinho. Sorry, o mundo não é justo. Perfeito. Foi muito bem colocado. E o exemplo do cigarro, acho que até é mais impactante, porque é algo que já está estabelecido, o caixão já está fechado, que faz mal mesmo. Bacana. Bom, acho que a gente falou de bastante coisa, gostei bastante. Estamos chegando mais para o final do podcast. Tem alguma outra coisa que você gostaria de ter falado hoje, Alguma Neto? mensagem Alguma final que mensagem gostaria de deixar final? para os nossos ouvintes? Ou a respeito de alguns assuntos que foi abordado, qualquer coisa. Cara, eu vou te falar o seguinte: low carb mudou minha vida. Mudou minha vida. Low carb paleo, tá? Mudou minha vida individual, mudou a vida da minha família, de uma série de amigos, mudou minha vida profissional. Mas hoje eu enxergo na saúde baseada em evidência a possibilidade de mudar algo muito maior. Porque se hoje
eu, Souto, Nanda, Rafa e tantos outros palestrantes conseguimos subir num palco e dar uma mensagem com respaldo científico, ali por trás tem toda essa ciência bem delineada. E ciência é isso, né? Ciência é uma verdade dinâmica. Então, o que eu gostaria de ensinar para as pessoas, e não só profissionais, leigos também, é terem uma leitura de um ceticismo inteligente de que não é porque sempre foi feito assim que deve continuar a ser feito assim. Então, eu melhorei muito uma questão, eu gosto de falar que minha humildade cresceu. Eu sou hoje muito mais humilde quando alguém, um paciente, chega e me fala assim: doutor, o chá tal me faz um bem danado e tal, não sei o quê. Antes eu poderia olhar torto e falar: ih, lá vem mais um. Hoje eu vou pegar e vou falar assim: tá te fazendo bem? Beleza. Eu vou olhar para ver se ele não vai te fazer mal, primeira coisa. E vou ver se tem alguma coisa que possa fazer bem. Ah, não achei nada que possa fazer mal. Não achei nada que possa fazer bem. Eu vou explicar para a pessoa, de fato, o que que existe. Olha, talvez seja só um chazinho que está te fazendo bem, ok? Continue. Mas a leitura da prática clínica minha hoje é completamente diferente do que era há 4 anos atrás. Outro ponto é, especificamente, eu tenho recebido muitos pacientes por causa da alimentação, e eu deixo muito claro: eu não estou aqui para emagrecer ninguém, minha função não é ser endócrino, nutricionista, nutrólogo, eu sou um clínico, na acepção da palavra, e nosso objetivo sempre vai ser saúde. De tabela você vai emagrecer. Mas eu acho que a hora que eu consigo vender essa ideia, eu consigo fazer muito mais para quem está do outro lado e quem está confiando no meu trabalho. E para finalizar, eu queria parabenizar o trabalho de vocês, na realidade, parabenizar o trabalho de todas as pessoas que, como vocês, têm divulgado essa ciência de verdade com mote em alimentação para tantas e tantas pessoas, porque por mais que eu consiga atingir um número, eu nunca vou conseguir ser tão efetivo se eu não tiver outros braços. Então vocês acabam sendo os nossos braços e a gente está numa famoso tamo junto. O que precisar, eu estou aí para ajudar. Sintam-se bem-vindos a Minas Gerais. Quando derem um pulo aqui, avisem para vocês comerem uma boa comida mineira no melhor estilo palha. Perfeito, então. A gente fica muito feliz de ser elogiado e citado assim, por profissionais que a gente admira, como você e alguns outros que a gente já entrevistou. E a gente sabe que a gente impacta muita gente com o nosso site e tal. Então, quando você for lançar o seu curso também, avisa a gente que a gente ajuda a divulgar. E você também tem um site, né, suas mídias sociais, passa para o pessoal para eles poderem acompanhar seu trabalho no dia a dia também. Na realidade, eu sempre fui um avesso de rede social, site, nunca pensei que eu ia cair nessa. E hoje eu consigo enxergar bem que eu enxergava na rede social, principalmente, com preconceito, picaretagem. E hoje eu consigo enxergar com clareza que eu só consigo vencer essa picaretagem que existe, mas que existe em todo lugar, se eu mostrar meu trabalho. E a ideia do site foi justamente eu ter um local, porque eu comecei a publicar muita coisa no Instagram e a coisa vai se perdendo. Então eu tenho agora um local físico onde eu posso deixar tanto matérias técnicas. Eu gosto muito de cozinhar, talvez seja um grande hobby meu. Então eu gosto de cozinhar alta gastronomia, então eu ponho receitas que eu faço no meu dia a dia mesmo, sempre com uma pegada ao paleo ou low carb. E, eventualmente, exceções. Então, essas exceções fazem parte da minha vida e eu gosto de mostrar para as pessoas que elas são exceções. Então, eu tenho lá o www.drjosenetto, drjosenetto.com.br. Já está no ar aí tem uns 3 para 4 meses e tem já algum material ali para dar subsídio para muita gente poder começar a dar os primeiros passos, igual nós demos alguns anos atrás, dentro desse métier da low carb da palha. Já mandei, já, a gente sempre acompanha o seu site e eu já mandei para minha mãe, ó, a matéria do vinho, foi a primeira que ela leu. Boa! Muita gente me pergunta, né? Porque eu sou um aficionado por vinho. É engraçado que eu era um tomador de cerveja. E quando eu conheci minha mulher não tomava cerveja, eu nunca tinha tomado vinho na vida. E
Eu tive que aprender por causa dela, né? Mulher faz umas coisas com a gente que são impressionantes, né? O problema é que o tiro saiu pela culatra, porque eu fiz ela colocar na nossa sala uma adega gigante aqui, ela teve que se virar com a decoradora para a cabeça aqui. E passei a cozinhar depois de casado e gosto dessa harmonização. E obviamente, para eu fazer isso, eu tenho que acreditar que isso não está me fazendo mal. E à luz da evidência atual, essa matéria que você está falando, foi o meu que eu fiz mostrando que a gente não tem evidência nenhuma que faça mal e tem evidências que sugerem que possa fazer bem. Se existe essa associação entre poder fazer bem, olha a medicina baseada em evidência entrando aí, definitivamente para ter causa tem que haver associação. Se a associação negativa não existe, ou só existe em situações muito específicas, o sujeito tem já uma história familiar muito grande de cirrose, perda da função do fígado. Beleza, esse cara eu não vou falar para ele beber. Mas, de maneira geral, é uma situação que pode te ajudar e que ajuda aquilo que a gente conversou no meio da entrevista, né? Eu tomo todos os dias com a minha mulher, na hora do jantar, uma, duas tacinhas por dia. É aquela hora que a gente senta à mesa, janta, degusta aquele vinho, troca uma ideia. Isso é viver. Isso é viver, é viver muito mais do que se colocar numa caixinha de eu tenho que dormir tantas horas por dia, eu só posso comer isso ou aquilo. Se eu não fizer X de atividade física por semana, eu vou morrer. Para. Simplifica o negócio, porque a vida é muito mais leve do que as pessoas tendem a fazer ela ser. Perfeito, acho que. Fechou bem, uma mensagem bem legal aí no final. Então, doutor, muito obrigado pela sua presença hoje, pelo seu tempo. A gente vai publicar esse episódio com todos os links também para o seu site, para suas mídias sociais. E a gente vai se falando, com certeza tem assunto para uma próxima rodada, quando você puder. Sempre às ordens. Precisando, eu gosto de bater um papo. Mineiro sentou, rapaz. Se colocar um cafezinho aqui com queijo e tal, nós vamos até Nossa, amanhã. a gente vai embora. Valeu, gente. Obrigado. Viu? Precisando, eu estou à disposição. Obrigado, a gente que agradece. E a quem acompanhou a gente até agora, esperamos nos ver num próximo episódio. Um forte abraço do Do Senhor Senhor Tanquinho. Tanquinho. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Senhor Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.